Hoje é dia oficial de aglomerar! Uhul! E aí, Zeferinos? Mais um vlog pra vocês, vlog da nossa sexta-feira. Sim. E aí, me conta, sextou por aí? Sextou, já estão aglomerando? Não, né? Se estiverem com segurança, né? E pessoas próximas, certo? Sim. Bom, roda a vinheta e vem ver a nossa sexta-feira. Bom dia, bom dia. Olha com casa florida, ó. Como já muda. Ó, Fran tá ali antes de mim. Essa cena é mágica. Vocês que acompanham o vlog aqui, ela tá ali antes de mim. É um milagre. Palmas pra Fran. Tá de roupa de ginástica. Uhul! Vai treinar. Isso quer dizer, então, que só ela vai treinar. Gente, porque olha como que eu tô. Tô assim. Cabelo, você gostou, amor? Adorei, ficou muito bonito. E lavar esse cabelo, tá horrível, sujo, ó. É isso, mas hoje a gente vai resolver tudo. É, já me pesei, gente, que engraçado essa bermuda assim pra cima. É, já me pesei, vocês viram aí, meu corpo tá reagindo. É, vamos que vamos, bora acreditar. Quem quiser entrar nessa onda da gente dar uma leveza, tá tudo certo. Então, vocês já sabem que final de semana também vai ser nessa pegada. Só que o desafio vai ser a gente se divertir na pegada da pegada. Na pegada do alimentação boa. E da bebida boa. E aí, o que será que a gente vai aprontar? Enfim, vocês vão acompanhar. Esse é o novo barulhinho das manhãs quando a gente toma café moído. Parou. Viu? É um barulho tipo de cafeteria mesmo. Chique. Cafeteria chique. Você sabe que a gente adora dar nome pras coisas, né? A Fran acabou de dar o nome pro jarro. É Jaume, né? Jaume ou Jean? Oh, Jean é difícil. Jaume. Jaume é interessante. De Jauma. Não, é Jaume. Jaume. Jaume que é em espanhol, mas eu não sei exatamente qual que é a tradução. Olha a cara dele. Não tem cara e de Jaume. A gente tá olhando pra ele, Jaume. Que Jaume é e a Foxy. E o Fox Eyes. Tá na moda. A gente não tava vendo bem. Gente, ontem eu trabalhei tanto ontem que parece que passou um trator por cima de mim. Eu vou tomar um café, eu vou me recuperar. Mas eu trabalhei tanto ontem, tanto, que minha cabeça aqui ainda vai explodir. Muito, trabalhei muito. Eu tô feliz que eu trabalhei muito. Daqui a pouco eu volto melhor. Entrei na onda do ovo hoje também. E aí tinha um ovo cozido aqui em casa pronto que o Paulo fez ontem de lanche. E aí vou comer um cottagezinho com ovo. Esse ovo cozido, sal, azeite e pimenta. E Paulo vai comer dois ovos. Três ovos e cottage. Que ele fez ovo mexido. E nosso café. Gente, e eu tenho que falar pra vocês. Esse café, eu tô me acostumando muito mal com esse café moído na hora. Isso é um problema. Hora de dar um jeito no chão dessa casa, né? Porque tá com muita poeira. E, enfim, é muito bom a gente andar, assim, na casa limpa, né? Então, ó, já tô aqui com o mop. Vou tacar aqui o produto de limpeza. Pronto, ó, já tô com o mop. O produto ali, coloquei o al e água. E é isso. Isso aqui já tá quase pronto pra limpar. E acho que hoje eu vou limpar com vassoura mesmo. Passar uma vassoura com a pá, tirar o lixo e passar um pano. Já vai dar uma cara nova. Enquanto o Paulo tá limpando o quarto, o ruim de deixar a louça da noite anterior é porque, né, uma hora você tem que lavar e a louça só aumenta. Então, como eu espero um pouquinho pra treinar depois do café, eu vou lavar essa louça aqui pra já deixar essa parte arrumada. Já terminei o quarto e o nosso banheiro, a nossa suíte. E agora eu tô terminando esse banheiro aqui, o outro banheiro. E enfim, tamo indo. Fran mudou os planos, vai treinar depois. Tá me dando uma ajudada boa. Tá me dando uma ajudada boa. Ficou linda essa frase. Ela tá me ajudando aqui. E é isso, gente. Ó, tô aqui com mop, com vassoura. E aquela faxina super rápida com mop pra dar aquela cara de tipo casa limpa, sabe? Então assim, passo o vassourão várias vezes, ou aspirador. Hoje a gente quis, eu quis fazer com a vassoura. A gente vai usar o aspirador só no escritório e no tapete. E aí vem com mop. E aí assim, o que acaba tendo muito mais aqui em casa é cabelo, né? Porque eu e Fran, a gente perde muito cabelo. Então tem casa que tem cachorro, que tem pelo, aqui é nosso cabelo. E poeira. Aí eu passo, sei lá, umas duas a três vezes por ambiente e faço tchac, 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 tchac. E aí dá tudo certo.
E é isso. Aí pelo menos amanhã a casa já acorda muito mais limpa e a gente fica mais livre. Gente, eu não sei vocês, mas a gente tem a mania, ó. O quarto e o banheiro a gente já limpou. Aí a gente vem fechando, entendeu? A gente vai fazendo a faxinão de trás pra frente da casa. Aí aqui, ó, tudo limpo, tudo bonitinho. Esse banheiro, por sinal, tem tour. Tem mostrando como a gente fez esse lambi-lambi, aonde a gente comprou. Enfim, o lambi-lambi, o legal do lambi-lambi é isso, né? Ele tem esse efeito enrugado, sabe? Não sei se dá pra ver no vídeo, mas é um lambi-lambi bem antigo, com aquele estilo antigo, e você passa cola, mas tem um vídeo completo, quem quiser acompanhar, vou deixar aqui no cards. A Fran quase surta quando eu falo isso, do cards. Não, eu adoro. É, a Fran que é responsável pelos cards. E tem um tour também por esse banheiro, é muito legal. A gente ainda quer fazer uma coisa aqui, a gente quer dar uma envelopada nessa pia, porque a gente não sei. Sei lá, pra dar uma cara nova, sabe? O que vocês acham disso? A gente já viu vários resultados incríveis de gente que envelopa, assim. E aí a gente pensou, tipo, envelopar de uma cor, assim, sei lá, uma pia laranja, rosa, vermelha, não sei, preta, pra dar um ar meio, uau, sei lá. Cinza, talvez. Cinza, cimento queimado, olha. Enfim, o que vocês acham? Porque eu acho que vai combinar muito mais, porque esse banheiro aqui, ó, ele é todo moderno, a toalha dele é amarela, e ainda tem uma toalha avulsa, então essa aqui, quando vai lavar, volta uma toalha amarela, porque a gente tem duas pra esse banheiro. Ó, lixeira vermelha, ele é todo moderninho, enfim, tem o passo a passo dele lá no canal. E esse F? Não vai. Sei, será que eu tenho apego? Acho que não, bom, né? Você já fez foto com ele, né? F de Fran. Dê print nesse vídeo. Isso. Olha ela com a lixeira na mão e o mop. E tchau, né? Sim. Ah, tchau, F de Fran. Bye, bye. Bye, bye. Aqui estão os kits que a gente preparou para os três primeiros membros do canal, que são três meninas, e aí que completaram um mês de membro. Então, de uma forma de agradecer, a gente quer fazer isso mais vezes com outros membros, com outras pessoas. A gente resolveu montar esses kits e tem várias coisinhas, ó, batom da Boca Rosa Beauty, paleta de sombra, protetor, brinco da Badulac, enfim, e essa necessaire incrível do Capitão Zeferino personalizado, ó, que dá pra super usar, dá pra viajar, é muito bom pra viagem. A gente sempre usa, né, Fran? Usamos muito. Porque dá pra ver tudo que tem dentro, ó. Uhum, eu adoro. E aí agora a Fran tá escolhendo os cartões pra gente mandar uma mensagem, ó. Ó que final, porque os nossos membros merecem, ó. O envelope tá aqui. A gente encaixa essa ferramenta aqui. Isso daqui demonstra muitos milhões na conta, tá? A gente não tem milhões no YouTube, mas ó, ele se aperta assim. Nem na conta, mas a gente tem de alegria. Olha pra isso aqui. Isso é muito chique, gente. Com a logo do Capitão Zeferino. Já imaginou? Olha isso. Lindo. Ó, amei. Que chique. Outra coisa que os nossos seguidores merecem que eu use minha caneta chiquérrima das Swarovski que eu ganhei quando eu me formei. Ganhei de uma amiga minha muito querida, Carol. Se você estiver assistindo, comente, tá, querida? Fica a dica e assista nossos vídeos. E aí, os nossos seguidores merecem que eu escreva numa caneta dessa. Gente, não muda nada isso, né? Mas eu tinha que mostrar. Hora do almoço, Fran fez uma crepioca, tapioca, ovo e uma colher de cottage, ou você nem botou cottage? Coloquei duas colheres de cottage pra você, dois ovos e duas colheres de tapioca. No meu, um ovo, uma colher de tapioca e uma colher de cottage. E é isso, Fran vai comer com couve-flor. Oui. E eu vou comer com essa saladinha aqui com mostarda. Fran também vai comer saladinha e é nóis. Tenho que contar uma coisa pra vocês. Eu, desde ontem, eu tô com uma, tipo, uma dor de cabeça. Uma coisa muito doida, e eu tava achando que é porque eu tava muito tempo no computador, porque ontem eu forcei uma barra pra terminar um trabalho que eu tava fazendo com as playlists e tudo mais. E aí agora, eu continuo com essa, tipo, é um incômodo, não chega a ser uma dor de cabeça e tal. E aí, agora, depois do almoço, logo antes da gente almoçar, na verdade, eu percebi o motivo dessa minha dor de cabeça. É pra vocês verem só como certos alimentos são tão viciantes que deixam a gente transtornados quando a gente corta. Simplesmente eu tô com abstinência de açúcar, porque eu não tô comendo açúcar desde domingo à noite, né? Desde segunda a gente tá fazendo essa
redução. É, na verdade, a gente cortou o açúcar. Eu sempre faço, vocês me conhecem, eu já tenho vários. Vou deixar aqui uma playlist nos cards de Diário da Dieta e Holy 30, que também são baseadas nesse tipo de alimentação e reeducação alimentar, que, onde você não come açúcar, e muitas deles nenhum tipo de açúcar, nem do mel. É, que não é o caso do que a gente tá fazendo agora, só que eu, por conta própria, decidi que eu não vou comer nenhum tipo de açúcar por um certo tempo. Pode ser que eu mude amanhã, mas até hoje é isso. E aí, só pra vocês verem como é louco, como o que eu tô sentindo tem a ver com uma coisa que me faz mal. Porque se o açúcar fosse bom pra mim, eu nunca ia ficar assim. Paulo também não tá comendo açúcar e ele não tá desse jeito. Como uma pessoa muda pra outra, e como um elemento branquinho, que é maravilhoso, que é gostoso, faz tanto mal, né, gente? Que coisa horrível, juro pra vocês, é uma sensação muito doida de, tipo, falta alguma coisa, e uma dor de cabeça estranha, uma sensação muito esquisita, me sentindo a própria drug. É muito doido isso, mas enfim, quem tiver aí sentindo a mesma coisa, força, continua, não desistam, porque é isso. E se você não tiver ainda empolgado em fazer, faz, porque é muito bom a gente dar uma limpa no organismo, assim ele vai funcionar melhor. Vamos lá, nossa comprinha que eu fui no supermercado mostrar pra Fran. Vocês já sabem. Ó, que comprei vai rúcula. Pedi isso. Rúcula. Show. Achei um prato pra sua mesa após. Lindo. Achei lindo. Não é bonito? É lindo. Eu achei incrível. Eu não pedi isso, mas eu amei. Ó, presunto. Presunto. Você comprou, mandou fatiar na hora? Mandei fatiar. Ah, que diferente que veio assim. É. Queijo parmesão. O prato de sobremesa, que olha o conjunto, não é bonito, sacou? É porque no vídeo não tava dando. Cor, porque era exatamente isso que eu imaginava. É, porque o outro era tipo branco. Sim. Era rosa branco. Tipo, rosinha mais claro que aquilo. Mais claro que aquilo aí ia tipo apagar, entendeu? Sim. Quando você mandou a foto do guardanapo, esse é mais ou menos da mesma cor, né? Olha aqui, exatamente da mesma cor. É, exato. É porque não é pra fazer isso, é pra fazer exatamente isso aqui, ó. Sim, fazer o... Fazer isso. Gente, até no supermercado é de um jeito de comprar. Comprei essa carne moída, que tava um bom preço. Tava R$16,99. Não, R$14. Tá, tava um bom preço. Achei um bom preço. Queijo cottage. Não tinha do outro? Boa. Qual data? Outro? Não tinha. Olha esse café que eu comprei, não sei se é bom. Um café trufado de... Chocolate trufado. Olha, pro final da tarde. Baggio. Baggio café. Beijo café. Ó, que bonito. Esse é com pó mesmo. Não, esse é pó. Beijo, é Baggio. Aí mais um par. Hoje a gente já vai usar ele à noite. Que a gente usa. Gente, tem que usar as coisas na hora que compra. Nada de ficar guardando. Aí comprei esse pra experimentar da marca Qualitá, pra ver se é bom, de grãos. Eu também queria comprar esse daí. Amo couve à mineira, amo, amo. É só botar na panela, dar um sushinho com azeite. Mas eu compro couve e manteiga assim. É? Ué? Comprei pro lanche da tarde, vigor zero, morango. Tá gostando das compras? Não pedi nada disso, mas tá ótimo. Comprei só coisa boa por enquanto. Uva sem semente, uva que sem eu semente. Amo. Comprei mexerica, tangerina. Tá. Como que vocês chamam? Esse aqui é poucan. Esse é poucan. Aí comprei três só. Ótimo. Pra não dispensar. Tem seis laranjas. Olha o que eu achei. Flower gin. Eu achei tão bonita a garrafa, achei a sua cara. E aí, o gin é menos calórico. Olha dentro. É, olha a garrafa. Não é publi, flower gin, se você olhar, assistir esse vídeo. Rosé. É um gin rosé. E é aromatizado com hibisco e ervas. Adorei. Achei legal. Adorei. Chique. Chique, né? Combinou com os pratos. O que mais comprei? Limão siciliano. Adorei, pra botar aqui. Olha que bonito. Aí já faz a foto ali de decoro, ó. Comprei três também. Engraçado, não tô com um problema com o número 3. Tudo bem. É, encherida. Ó, aí comprei uma água com gás, que a gente ama. Amamos. Comprei dois tomatão. Eu pedi um, mas ele compra dois, mas tudo bem. O que houve aqui, gente? Ah, é o preço que eu botei. Eu não peguei saquinho, não era pra ter pego de nada. Disso, aí eles colam na fruta mesmo, no negócio. Uma tônica. Uma, duas, que aí cada duas dá quatro. Sim. Drinks e
É sobrecoxa, não é isso? Ai, arrasou. Que a gente vai fazer isso no almoço. Quatro sobrecoxas. Tá garantido. Então, gostou das compras? Arrasou. Mandei bem. Não comprei nenhuma plantinha. Comprei só um jogo de... O prato e isso daqui. Mas os pratos eu amei. Esse aqui eu gostei também. Gente, olha isso. Aí a gente não tinha nenhum prato assim. Não. Adorei. Gente, e o preço? Quando eu mandei o preço quanto pra Fran... Quanto você pagou? 33? 33 os dois. Cada kit. Cada dois. Então 66 e os seis. Sim. Pratos. Barato, né? Super. Agora o rolê diz passar álcool 70 em tudo, senhor! Hora do cafezinho aqui, ó, vocês viram que eu comprei. Iogurte grego, zero gorduras. Esse é de morango, eu adoro. Vigor, me reconheça, me patrocine, me ame, sim, que eu também... E aí, o que que eu fiz? Esse tipo de café, geralmente aromatizado, uma coisa boa que... Enfim, quem gosta de café, não sei se você já experimentou, é você colocar misturado com o café que você costuma usar, normal. Então, o que acontece? Eu coloquei o nosso café normal, em pó, e um pouquinho dele. Eu tentei fazer com ele sozinho, mas ele fica muito caramelo. E eu particularmente não gosto. Eu acho que parece um chá, entendeu? Eu também não gosto. Então, igual aquele que a gente uma vez sempre faz, e que quando a gente faz a galera ama o cheiro. Sim, qual era o sabor? Ixi. Eu vou lembrar. Que é um aromatizado também. E aí ficou muito gostoso, porque você sente no fundo o chocolate trufado. É, você colocou o quê? Duas pra uma? Duas colheres pra duas colheres. Entendeu? Então... Tá. Meio a meio. É. E ficou bem gostoso. E agora vamos lanchar aqui. Acabei de ler mais uma crônica do livro. Muito legal. Falou sobre uma coisa que parece super a ver com um vídeo anterior, sobre leveza. Falou da criança interior que a gente tem aqui dentro, que é a criança interior que deixa a vida mais leve, entendeu? Que olha tudo mais leve. Olha que coincidência. Não existe coincidência, né? Tudo tá interligado e a gente atrai aquilo que a gente procura, o que a gente... Tudo, né? Eu acho que na vida, assim, a gente atrai amizades e a vida também tira algumas amizades que às vezes não tá na mesma sintonia que a gente. Mas aí achei muito legal e a dica foi a gente ter uma foto nossa criança rindo de algum momento pra gente sempre se lembrar dessa criança interior. Achei o máximo. Ai, que tudo! Achei o máximo. Foi ele visitando uma casa de uma arquiteta que no espelho do quarto dela tinha uma foto de uma criança sorrindo. Aí ele falou, quem é? Sua sobrinha? Sua filhada? Aí ela, não, sou eu mesma. É pra eu sempre me lembrar de quem eu sou. De valorizar e cuidar da minha criança interior. Ó. Não é o máximo isso? Muito. Gente, arrepiei. Sério, olha aqui. Não, é. Eu achei muito legal, tô amando o livro. A gente sempre deixa aqui no link da descrição pra quem quiser comprar o livro do Luffy. A gente acabou ficando amigo virtual aqui nessa quarentena. O cara é muito gente boa e muito. Esse livro dele é de crônica. E são crônicas assim que você vai lendo. Geralmente, a que eu li hoje tem 3 páginas. Tem uma com 2, tem uma com 4. Então assim, é legal você ir abrindo, vai lendo. E a de hoje foi isso, falando sobre como tá a sua criança interior. E aí fala exatamente com leveza. Que é a criança interior, que não é pra gente usar, isso é uma frase importante, que não é pra gente lembrar de como a gente era criança, feliz e tal, é pra gente olhar e mostrar, como que é a fala? Como anda o seu comprometimento com a sua criança interior. Não a criança que você foi exatamente, com os momentos felizes ou infelizes que possa ter vivido, mas sim a alma da criança original, aquela que ainda vive dentro de você, encantada, sonhadora, curiosa, pura. Essa criança interior pode nos ajudar muito em nossa vida atual, seja nos deixando mais leves, menos sério, seja nos ajudando a enxergar aquilo que os adultos já não conseguem ver. E aí ele sugere da gente pegar uma foto criança rindo e colocar em algum lugar da casa. Ele tem na casa dele do lado da cama. Legal, né? Muito. Eu achei muito legal essa ideia. Amém. Enfim, de vez em quando a gente gosta de compartilhar aqui, a gente até perguntou a ele. De vez em quando eu tô lendo algum trecho, ele falou, cara, é isso mesmo, meu livro é pro mundo, o livro é de todo mundo e tal. Até porque é um livro com 50 crônicas, e se eu acho que a gente comentou hoje, até hoje, 2 ou 3. Sim. Foi muito, então assim, de vez em quando é legal. E é isso. Adorei. E o cafezinho, gostou? Maravilhoso. Curtiu? Gente, maravilhoso. Passou dor de cabeça? Passou minha dor de cabeça, eu tô feliz, vocês não estão entendendo, gente. Dor de cabeça não é de Deus. Eu tomando banho, eu falei assim, glória a Deus, passou minha dor de cabeça. Foi muito engraçado.
E aí hoje, hoje já são que horas? 5:12 e até agora eu não sentei a bunda na frente do computador pra trabalhar. Trabalhar pro blog, né? Mais pra trabalhar pra nossa vida da casa. Mas eu vou fazer isso e aí eu vou tentar focar umas 3 horas focada pra ver se rende. E depois hoje a gente tem que decidir onde a gente vai, né? Que hoje é sexta-feira, a gente vai jantar onde? Na varanda ou na sala ou na cozinha? Hoje é dia oficial de aglomerar! Uhul! Vai ser eu, você, Filipa, Jaume. Aqui, vamos pegar todos os personagens da nossa casa. Todos Matilda. Eles. A Abacaxi, Sofia, que o povo tem medo. Sofia. O outro lá, o argentino. Nome? O argentino a gente não dá nome pra ele, é argentino. Os palhaços, aí a gente bota cada um numa cadeira. Isso. Não, vai mas ser Matilda auge. Não vai chegar até ali, eu não vou mexer em Matilda, não. Ah, é Matilda não cai. Deus Matilda, me livre. Deixa ela lá. A Filipa. Sim. Enfim. Vamos fazer isso. Vai ser o auge. O Jaume vai ficar na cabeceira, ele que vai pagar a conta, porque ele é o mais novo. A galera tá amando, ó. Olha como ele ficou bonito. Gente, eu não apresentei vocês, o nome dele é Jaume. Jaume, não sei por que que eu falei escolher. Jaume é um... Eu descobri, eu fui procurar. É o catalão de Jaime, que também é Thiago em português. Ou olha que Jaime. Lindo. Ele tem essa pintura meio manchada, sabe? Acho que, não sei se dá pra vocês verem aí. Bem bonito. E ele fica aqui. Jaume. Ó. Gente, olha o que eu mostrei pra Fran, pra gente assistir agora à tarde. Isso é uma parte das louças de Carolina Ferraz. E aí, Fran surtou. E aí, o problema. Já quero abrir aqui, já quero comprar uma louça francesa pintada à mão, querido. Só que louça, não quero cerâmica mais não. Como que é o nome? Fiazan. Ela vai falar. Ó, aqui nesse momento aqui, ó. Todas as louças. Quer ver? Uma espécie de cerâmica francesa que se chama faiança. Ela é toda pintada. Faiança. A faiança, já achei aqui, faiança. Só que, enfim. Faiança é uma forma de cerâmica branca que possui uma massa cerâmica menos rica em caulim do que a porcelana e associada a argilas mais plásticas. São massas porosas de coloração branca ou marfim e precisam de posterior vitrificação. Ah, então. E a gente ainda tem uma novidade. Qual? A gente pode comprar essas numeradas escolhidas e mandar pra casa de Priscila. Priscila vai encher de louça. Mas a gente tem que estar muito rico pra fazer isso, porque isso deve ser o zóio da cara. Imagina, Priscila assistindo. Priscila, diz aí se você autoriza. Mas é isso, o Fran já tá pirando no armário. Mas eu acho que o mais legal desse vídeo, além dos armários, da cozinha da Carolina Ferraz, eu nem sabia. Eu sei que ela tem programa no GNT, que cozinha e tal, mas eu não sabia que ela tinha canal. É muito legal esse vídeo. Uhum. E o que eu achei mais legal desse vídeo foi a história que ela falou do sentimento da louça. Sim, que a gente também tem, né? Que a gente... Lembra das histórias. Lembra de onde comprou. Tipo, assim como eu tenho algumas coisas compradas em viagem. E, obviamente, a gente não viajou tanto quanto ela já viajou. Mas ela tem peças, tipo, da Sicília. Sicília não, do sul da Itália, de Fiji, de Portugal, de vários lugares, África, de Curitiba, de outros lugares assim. Ela tem até o Luiz Salvador também, até que é de Itaipava. É. E ela fala muito, o que é legal é assim, que ela tem duas filhas, eu acho, e ela fala que ela já imagina um dia que a filha dela servia um café e fala, ah, essa louça era da minha mãe e tal. É. Então traz esse quentinho, sentimento, assim, né? Sentimento, né? E eu acho que não tem, que tem a ver também com passar as coisas que você conquistou para suas gerações, né? Ah, é. Igual tem gente que faz isso com roupa, com bolsas e tudo mais. Ela faz isso com as louças dela. Eu achei incrível. Já quero fazer umas coisas. Ó, já vamos ser amigo, Carolina Ferraz. E assim, quem quiser ver, vou deixar o link do vídeo dela aqui no box da descrição. Porque é muito legal, ela mostra muita louça. E esse armário de vidro na cozinha. Ó, numa próxima casa. Sim. Numa próxima casa a gente vai. Já imaginou? Nossa, eu achei top. Eu amei. Eu quero. Eu já tô procurando aqui, ó, estudando a diferença não, de louça. Não, pelo amor de Deus. Vamos pagar a conta. Vou pagar a conta. Você, culpa é sua. Culpa é sua. A pessoa já tá ali com não a cestinha. Porque ó. A gente tá na dieta. Opa, gente, olha que bonito que tá, ó. Tá o máximo. Gente, ó, já estamos usando o prato que vocês viram aí que a gente comprou no mercado. E ó, não tem desculpa, o prato, os dois, custou R$30. 33, né? 33, então, tipo,
galera aí que fala, ah, mas não, não sei quem, bababá. Se a gente fizesse essa versão aqui, ó. Pode ser também. Você faz uma versão assim, olha, opa, e com sobremesa, olha que coisa mais. Ah, mas não tem sobremesa chique. Hoje. Chique. É, não tem sobremesa, mas olha que chique isso. Chique, né? Ó, ficou bonito na mesa, combinou aqui, ó. Tá combinando com o interior do lírio aqui. Uhum. E rosa e verde, mangueira, né? Isso, mangueirense. E vamos agora botar as dishes. Não, e olha que máximo que a gente tem outra coisa, quer ver? Olha que gracinha isso aqui. Ah, fofo. Ai não, eu vou botar aqui, combina, vou acender essa velinha. Sim, acende. Adorei, cadê meu acendedor? Fósforo. E já chegou o nosso pedido do restaurante Malbec. Eu acho que eu nunca vi um pedido tão pequeno. Porque a gente sempre pede vinho, sobremesa, um monte de coisa. Olha que chique isso, gente. Poderia ser um gin. Mas porém, não é. É um gin feito com água com gás, suco de limão siciliano e bastante gelo. Ui. Olha como fica bonito. Lindo. Você bota um alecrim ali, uau, já vai parecer que você tá com gosto não de tem gin. Erro, não tem erro. É uma coisa assim, que as pessoas às vezes acham que não dá pra fazer dieta e tal. Ó. Olha que delícia. Ele faz uma... Gente, vocês tinham que ver a cara que ele faz pra espremer esse negócio. De limão. Foi aqui. E uma rodelinha aqui. E aguinha. E água. E a minha comida, vamos comer, porque meu bucho tá pedindo. Uma coisa da dieta é que não dá pra você ficar esperando muito, porque a barriga começa a roncar. Gente, olha que linda que a mesa ficou. Eu escolhi todas as louças no verde, né? A gente tem esse mix de coisas de vários lugares. Esse aqui é do 25 de março, esse aqui é do Liz Salvador, esse aqui é da Etna. E ficou tudo perfeito. E, enfim, ficou linda a mesa. Tô apaixonada, olha que maravilha. Tava experimentando pra ver se tava bom. Tava muito bom. Que chique. Acabei de perceber que eu não falei o que que era em cada potinho na... no vídeo anterior, né, nas imagens anteriores, mas vou falar pra vocês agora. Aqui é palmito de pupunha, então macarrãozinho de palmito, né? Palmito de pupunha. Linguine de pupunha, que é palmito. Aqui tem legumes, que vem pimentão, cebola, berinjela e abobrinha. E aqui a nossa querida bisteca, que é proteína pura, e vem dois molhinhos, o chimichurri e o molho à campanha. Tudo super delicioso, estou super satisfeita, feliz da vida. Acabou o jantar, hein? E aí agora é de tirar tudo da mesa e tá de boa, tá de boa. O jogo americano a gente já usou milhões de vezes, não sei se vai dar pra ver aí, mas ele tá todo meio cagado aqui em cima. E aí ele é de papel, a gente já usou várias vezes e... Ô, Revoa. Hora de ir embora. Vai dar a contribuição dela, mas eu acho que ainda vão aumentar mais, ó. Vou ensinar ela aqui a fazer. Só pra dizer nada. Eu vou te ensinar e aí você vai fazer. Ou você já sabe? Eu já sei. Olha como ela é inteligente. Você terminou pra cá, então eu tenho que vir pra cá. Não. Olha, bonitinha, gente, fazendo. Pra depois ela não dizer que ela não tá fazendo. Eu não. Mas acabou o sisal. Você acha que a gente vai ter que comprar mais? Ah, eu acho. Pra ele ficar bem imponente. E aí ela tá aqui, ó, fazendo. Vai ter que fazer só mais dois, vai sobrar um. Ó, muito simples. Só acabamos de ver que o canal bateu 85 mil inscritos! Yeah! Feliz, obrigada. Beijo pra quem tá chegando. Beijo pros novos membros, beijo pra galera, beijo pra quem tá sempre por aqui. Você e é isso, gente. Um beijo, curtam o vídeo, se inscrevam no canal e aquilo tudo mais. Indiquem pros amigos, beijo. Até o próximo vídeo.